gente, tudo bem? Hoje eu estou aqui para ver a lavação do carro que eu vou mostrar para vocês. Mostra pra frente um pouquinho como é que é. Meu Deus! Olha aí, ó, pessoal, tá vindo. Vamos ver a cara da Manu agora. Gente, Olha só essa escola. meu Deus! Gente! Vai passar dos lados aqui também agora, ó. Olha isso! Meu Deus! Mostra aí, mamãe, mostra aí, mostra você. Nossa, gente! Tá fazendo um barulhão aqui, olha lá. Se a gente passar com o vidro aberto, Manu, o que pode acontecer? A gente vai se molhar tudo e o carro também, né? Vai voltar as escovas. Atenção. Ó, tá voltando. Tá voltando as escovas. Quer parar o vídeo? Não. Gente, depois dessa barulheira eu vou dizer uma coisa pra vocês, tá bom? Agora vai passar um jatinho secando, quer ver? Vai passar Então, galera, vocês já deixaram um like e se inscreveram no canal? Se não, deixa agora. E se inscreve se ainda não for inscrito. Vamos lá. E segue a gente no nosso Instagram, no meu, na verdade, né, gente? Que é Manu CS Oficial. Isso aí, galera. Até mais. Tchau. Tchau.